Tá funcionando? Tá. Bom, primeiramente, bom dia. Antes da gente começar, da iniciar essa apresentação, eu gostaria de me apresentar, né, para quem ainda não me conhece. Bom, meu nome é Amanda Silva, eu sou estudante do terceiro ano do ensino médio e tô terminando agora, né, tô no terceiro ano do ensino médio agora, de uma escola pública em Mogi das Cruzes. Faço um curso técnico também em nutrição, também na minha cidade, e sou astrônoma amadora, divulgadora científica, e atualmente eu ganhei, né, fui uma das vencedoras de um concurso da NASA, que é o que eu vou estar explicando, vou estar falando com esse tema, em tela de uma jornada em busca da vida. E é justamente disso que eu vou estar contando um pouco dessa minha experiência com esse concurso e sobre tudo que eu também aprendi. Então, vamos começar a falar sobre um pouco sobre Encélado. Bom, Encélado, ele é uma das luas, né, um dos satélites de Saturno, nosso planeta Saturno. Ele é um forte candidato à possibilidade de vida. Por quê? Encélado, em suas características, gente, olha, vou falar uma coisa para vocês. Se eu ficar nervosa, vocês me perdoem, tá? É a primeira vez que eu palestro num evento desse. Eu já palestrei antes, mas foi em escolas, então foi um evento mais simples. Então é normal que eu fique um pouco nervosa. E esqueça um pouco as coisas, porque é normal que dê um branco, né? Você forma um discurso enorme, aí quando chega na hora você não lembra nem da metade. Então, como eu estava dizendo, nessa imagem aqui, a gente tem Encélado, que está aqui, e uma outra lua de Saturno, como se fosse uma comparação. Encélado é uma lua muito pequena. E suas características, como vocês podem ver, a superfície, que tem diferentes tipos de terrenos. Enfim, é o que eu vou falar no próximo slide. História de observação e exploração. Encélado foi descoberto em 1789, dia 28 de agosto de 1789, por William Herschel. As primeiras sondas a observar foram as Voyages 1, 1980, e Voyage 2 em 1981. E depois pela Cassini em 2005. Na verdade, a Cassini chegou, né, em Saturno em 2004. Mas foi observado por Encélado, né? Foi observar Encélado em 2005. Quando essa sonda observou Encélado pela primeira vez, né? A Cassini, no entanto, ela já notou algo diferente ali. Então, com isso, houve vários sobrevoos depois, na superfície, feita pela Cassini, para explorar mais esse mundo, para saber o que aquilo influenciaria ou o que
aquilo poderia vir a ser alguma descoberta sobre alguma coisa. Aqui tem algumas imagens da Voyager 1 em 1980. Então, aqui vocês podem ver Encélado está aqui. No caso, Saturno aqui e Encélado aqui. Então, como na época, né, 1980, ainda não tinha uma boa resolução das imagens e tudo mais. Aqui uma outra imagem também de Encélado aqui. Na imagem não dá para ver porque não está muito nítida. Mas se vocês forem observar por um computador ou outra coisa, nessa própria imagem vocês já conseguem ver como se fossem umas fissuras abaixo de Encélado. E aqui, ó, dá para a gente observar mais. Está um borrão, né? Mas aqui embaixo a gente já consegue ver alguma coisa de diferente. E aqui depois, uma imagem melhor, né, que seriam as plumas de Encélado, né, que são jatos que eu vou explicar no próximo slide. Essa aqui é uma imagem de Encélado pela Voyager 2, que revela muito mais detalhes da superfície por já ter, né, uma revolução a mais, por já ter uma experiência a mais. Então, revela uma superfície mais detalhada de Encélado, com as suas crateras. Então, na imagem, a gente já pode ver mais sobre essa superfície. E essas aqui são imagens da Cassini. Claro que com mais detalhes e bem mais detalhado. Então, aqui a gente tem Encélado. Essa pontinha que é uma estrela por trás. Aqui uma imagem também da Cassini. E aqui uma imagem que aparece também os jatos, as plumas de Encélado. As características. A órbita. A órbita eu vou explicar no próximo slide, que já vai ter uma imagem. Interação com o anel E, a superfície e o oceano de água. Aqui a gente tem uma imagem da órbita de Encélado com uma das maiores luas. Não estão mostradas na imagem todas as luas, apenas as maiores. Encélado está aqui no caso. E Encélado orbita Saturno a uma distância de 238 mil quilômetros do centro do planeta e 180 mil quilômetros do topo das nuvens, entre as órbitas de Minas e Tétis. Atualmente tem uma ressonância orbital com Plutão, completando duas órbitas de Saturno. E como na maioria das luas em satélites de Saturno, Encélado gira em sincronia com seu período orbital, mantendo uma face sempre voltada para Saturno, como é o que acontece com o nosso sistema aqui na Terra. A interação com o anel E. Aqui a gente tem uma imagem do anel de Encélado aqui. O anel E, ele é o anel mais extenso e mais externo de Saturno. E mesmo sendo extremamente extenso, o disco é bastante difuso por causa da poeira e do gelo. E ele se estende até a órbita de Réia, ou seja, é um dos anéis mais extensos. E a possibilidade, existem teorias que suspeitam que este anel, o anel E de Saturno, ele tenha sido formado justamente pelas plumas de Encélado. Por quê? Pela questão pela questão da fonte de matéria para o anel E, que é ejetada para o anel E. Essa hipótese foi apoiada após os sobrevoos da Cassini.
Então, existem dois mecanismos distintos que alimentam o anel com novas partículas. Então, o primeiro, que seria esse, da possibilidade desse anel aí teria sido formado pelas partículas que são liberadas das plumas de Encélado, apesar da maioria cair de volta sobre a superfície, como se caísse em forma de neve de volta sobre a superfície, e o resto é ejetado de volta. Então, teria essa a primeira hipótese, e a segunda é que seria pelo bombardeio dos meteoritos. Então, isso acabaria erguendo, né, poeira, e também seria ejetado. Então, existiriam esses dois mecanismos que poderiam ser uma hipótese para a existência do anel E. A superfície. Foram observadas cinco diferentes tipos de terrenos. Então, Encélado tem uma superfície lisa, uma superfície com cratera, outra superfície com terrenos distintos. Acontece o criovulcanismo. O criovulcanismo é criovulcão ou vulcão gelado. É um fenômeno, é um vulcão que expele substâncias voláteis, ou seja, como água, amoníaco, diferente do que a gente tem aqui na Terra. E a temperatura média de 198 graus negativos, máximo de 240 graus negativos, e o mínimo de 240 graus negativos e o máximo de 128 graus negativos. Aqui a gente tem uma imagem que mostra como aconteceria o processo do criovulcanismo. Então, ou seja, é um evento que Encélado, a superfície de Encélado é uma superfície coberta por uma crosta de gelo. Então, a gente tem a crosta de gelo aqui em cima, no caso, a crosta de gelo. E o que a gente espera, e o que foi confirmado, né, foi o oceano líquido debaixo dessa superfície. Esse oceano líquido, porque esse efeito das rochas quentes e do criovulcanismo, existe água fervente. Água fervente mais os elementos essenciais, vida. Então, esse é o processo como ocorre o criovulcanismo em Encélado. E esse processo só ocorre em luas ou outros corpos celestes com baixa temperatura. Não é o que aconteceria, por exemplo, aqui. Aqui a gente tem um mapa, né, de distribuição da temperatura de Encélado com as diferentes áreas. O oceano de água. Essa imagem ela foi efetuada pela sonda Cassini com efeitos especiais. Então, mostrando as fontes que ejetam um material fino que se ergue sobre a região do Polo Sul. A imagem ela foi colorida artificialmente. E aqui a gente pode ver, como nas outras imagens, as fontes que ejetam a matéria do Polo Sul de Encélado. Sobre tudo isso, eu vou falar um pouco da minha participação no concurso, como aconteceu. Na verdade, esse concurso foi feito na correria, foi questão de 5 dias. Eu descobri esse concurso através de um amigo na internet e eu fiquei muito interessada em participar porque eu já pensava nessa possibilidade, já tinha participado também de outros concursos do SOAR. E eu comuniquei à minha professora de biologia no dia e ela falou: vamos tentar. Então, faltava 5 dias para o prazo de encerramento das inscrições. E foram 5 dias bem difíceis, porque para você conseguir um concurso com várias outras coisas, com uma rotina, não é fácil.
E o que aconteceu foi que eu pensei, a gente tinha três possibilidades de escolha pro concurso de Saturno. Então, seria as plumas de Encélado, o hexagono de Saturno e um outro, que eu não me lembro agora, um outro nome. Mas tinha essas três possibilidades. Dentro dessas três, eu pensei na questão da astrobiologia, que é um tema que está bastante em alta agora, né? Então, eu pensei nesse tema e eu falei, vai ser interessante. Então, eu dei uma pesquisada sobre Encélado, sobre as coisas, e eu falei, vai ser esse mesmo. Então, eu escolhi o tema, comecei a escrever o artigo, fiz bastante pesquisa, enfim. Enviei o texto e foi questão de 3 dias, mais ou menos, 4 dias. Eu recebi a resposta de Sim. volta que eu tinha sido uma das vencedoras na categoria de ensino médio. E dentro disso, houve duas possibilidades da questão do certificado. Ou eu receberia o certificado por e-mail, né, aquela coisa impressa, que não é a mesma coisa. Ou eu iria até Campos dos Goytacazes, no Rio de Janeiro, receber essa premiação pela Rosane Lopes, né, que é uma referência para muitas pessoas, principalmente pela questão dela participar da Cassini. E no início, eu queria muito ter ido para Campos dos Goytacazes e tudo mais, só que a minha situação financeira não me permitia isso. Então, foi uma possibilidade que no início eu descartei. Mas logo depois, eu tive uma descoberta que meus professores, amigos, enfim, eles arrecadaram dinheiro, arrecadaram várias outras coisas para conseguir dinheiro para essa viagem. E disso eu consegui viajar até Campos dos Goytacazes, no Rio de Janeiro, e passei 4 ou 5 dias lá. Tive a sorte de que a minha vizinha, essa minha vizinha, ela tinha alguns parentes lá nessa cidade, então eu não precisei pagar hospedagem, essas coisas. E logo depois disso, a gente ficou 5 dias lá em Campos dos Goytacazes. A gente ficou participando de um evento que já estava tendo na cidade, sobre astronomia e astronáutica. E nesse dia, houve a premiação, a sessão solene, não só desse concurso, mas de um concurso de asteroide, que também tem lá, né? E estava tendo essa premiação e tudo mais. E foi quando eu conheci várias pessoas, foi meu primeiro contato com as pessoas da divulgação científica. Então, foi uma experiência assim, que eu levei para minha vida. E pude conhecer ela, conversei, ela me contou sobre a vida dela, sobre as coisas que ela enfrentou também, porque não é fácil, principalmente para a mulher na questão da ciência, não é fácil. E sobre tudo isso, a gente conversou e tudo mais, adquiri muita experiência, que é o que eu estou contando para vocês agora, esse pouco de experiência que eu tive. E agora estou com mais uma possibilidade de uma viagem para a NASA, em julho de 2000, agora esse ano, em julho. Estou tentando arrecadar o dinheiro também, né, porque é uma viagem muito mais cara, que adquire muito mais cuidado, né, em relação a muita coisa. Então, foi outra possibilidade também que eu tive de fazer um curso na NASA. E é algo que eu também tô correndo atrás para a realização de mais esse sonho. Estar aqui já é um sonho realizado. E é isso, gente. Espero que tenha, não em relação à questão científica, né, mas a minha experiência com o concurso, porque ainda não sou formada, né? Pretendo, daqui a uns 4 anos,
Pretendo ser formada, quero fazer astrofísica. Então, ainda não é um conhecimento pleno, né? É o que eu estudo, o conhecimento que eu tenho de estudo em casa e do pouco que a gente aprende na escola pública. E era mais realmente para contar sobre a minha experiência com esse concurso e sobre como isso pode influenciar a vida de muitas pessoas que julgam ser impossíveis, entendeu? Alguma pergunta? Vai pegar o microfone. Oi, oi. Tudo Oi, bem? tudo? Aqui, você sabe informar se tem essas pesquisas suas, tem alguma coisa já evoluindo em questão de pesquisa, questão de missão para Encel? Porque eu sei que tem para a Europa, estão querendo ter um rover para furar a camada de gelo, mas para Encel eu não tenho informação nenhuma. Se tem alguma pesquisa pronta, alguma coisa assim que a NASA tem passado aprovação, que o Trump aprovou da Europa, recentemente, né? Mas de Encel eu não estou sabendo nada, assim, você sabe alguma coisa? Então, esses dias eu estava vendo uma transmissão que foi feita diretamente da NASA e eles falaram justamente sobre duas luas, sobre Europa e Enceladus. Europa, a gente sabe que a gente teria que perfurar a superfície dela para achar água, então seria uma coisa mais difícil de fazer. Enceladus não, porque a água ela praticamente já está abaixo da superfície, então não, seria um trabalho mais fácil, entendeu, para as futuras sondas. E existem sim, entendeu? Mas primeiramente eles falam mais de Europa, que é um estudo que eles estão fazendo durante mais tempo. Mas existe sim, futuras missões até Encélado, pesquisas, né? E que eles podem talvez enviar uma sonda para lá. Isso seria até mais fácil do que para a Europa. Mais alguma pergunta? Não? Então foi isso, gente. Peço desculpas pelo nervosismo, eu tô nervosa. É normal. Então eu peço desculpas pelo nervosismo, se eu falei alguma baboseira. Mas é complicado, como eu falei, entendeu? E é isso, espero que vocês tenham gostado. E